Vamos falar sobre o coral Palitoa, um dos mais intrigantes do mundo dos aquaristas. O Palitoa é classificado como um coral soft, e sua aparência única e cores vibrantes o tornam um favorito em muitos aquários de Recife. Entre as espécies mais conhecidas de Palitoa, podemos destacar a Palitoa caribaiorum e a Palitoa grandis. Essas espécies são apreciadas por suas colônias densas e grandes pólipos, que adicionam textura e cor ao ambiente marinho. Esses corais são encontrados em regiões tropicais e subtropicais, especialmente em áreas do Oceano Atlântico e Indo-Pacífico, onde habitam recifes de coral e zonas costeiras. Popularmente, o Palitoa é conhecido como botão ou coral de botão, devido à forma de seus pólipos que lembram pequenos botões. Cientificamente, pertencem ao gênero Palitoa, que abrange diversas espécies com características semelhantes. Se você já teve contato com corais como zoanthus ou protopalitoa, vai notar semelhanças significativas, principalmente na estrutura dos pólipos e nos padrões de crescimento. O Palitoa prefere uma iluminação moderada a alta, mas é capaz de se adaptar a diferentes condições de luz. Uma luz intensa pode acentuar suas cores, tornando-o ainda mais atraente no aquário. Alimentar o Palitoa é simples, já que ele se alimenta principalmente de luz por meio da fotossíntese, mas pode ser beneficiado com suplementos como fitoplâncton e alimentos particulados. Os cuidados com esse coral são considerados fáceis, o que o torna ideal para aquaristas iniciantes. Esses corais preferem uma circulação de água moderada, o que ajuda na remoção de detritos e na distribuição de nutrientes. O Palitoa é conhecido por ser levemente agressivo. Ele pode liberar toxinas para afastar corais vizinhos. Portanto, é recomendável manter uma distância segura de outros corais no aquário. Devido à sua adaptabilidade, o Palitoa pode ser posicionado em praticamente qualquer lugar do aquário, seja no topo, no meio ou no fundo, desde que receba luz e circulação adequadas. Para manter seu Palitoa saudável, os parâmetros da água devem ser monitorados. O pH ideal deve estar entre 8 e 8,4, o DKH entre 8 e 12, o magnésio entre 1.200 e 50.350 ppm e o cálcio entre 400 e 450 ppm. Uma palavra de cautela: o Palitoa pode produzir uma toxina chamada palitoxina, que é extremamente perigosa para humanos. Portanto, sempre use luvas ao manusear esse coral e evite contato direto com a pele ou olhos. A reprodução do Palitoa é relativamente fácil, ocorrendo tanto por fragmentação quanto por brotamento natural. Para estimular um crescimento mais rápido, mantenha uma alimentação regular e certifique-se de que os parâmetros da água estejam estáveis. Com esse conjunto de informações, você pode cuidar do seu Palitoa de forma eficaz, apreciando a beleza e singularidade que ele traz para qualquer aquário de Recife.